ao Mato Grosso do Sul, não é isso? Ai! Fui a Campo Grande, no centro-oeste do meu país, só para rever o berço querido do chamamé e ouvir de perto tocar choroso de uma sanfona. Amigos saboreando um bom tereré, a lua cheia no céu azul do querido Mato Grosso do Sul, com a pantaneira passar a noite dançando sereno no chamamé. A lua cheia no céu azul. Tá bom, tá bom. Por falar em lua cheia no céu azul no Mato Grosso do Sul, deixa eu mostrar a agenda de shows. É, nós já vamos, a partir do mês que vem, a gente vai mandar ver. Aliás, na agenda não tem nenhum show no Mato Grosso do Sul ainda, né? Esperamos que a gente faça um show no Mato Grosso do Sul ainda esse ano. Dia 26 de novembro, Adolfo, cidade de Adolfo, São Paulo. Dia 27 de novembro, Contagem, Minas Gerais. Dia 8 de dezembro, Canaã dos Carajás, no Pará. Dia 11 de dezembro, Alfredo Vasconcelos, Minas Gerais. Dia 23 de dezembro, Estrela, Rio Grande do Sul. Dia 25 de dezembro, Palmeira dos Índios, Alagoas. Dia 26 de dezembro, Lagoa da Prata, Minas Gerais. Dia 10 de fevereiro, São Lourenço do Oeste, Santa Catarina. Dia 6 de março, Cuiabá, Mato Grosso. Cuiabá não é Mato Grosso do Sul? Não, né? Cuiabá é Mato Grosso, não é isso? É Mato Grosso. A gente que tá cantando música pro Mato Grosso do Sul e fazendo show no Mato Grosso. Mas tá, daqui a pouco a gente chega no Mato Grosso do Sul. Pra você levar o show do Padre Alessandro Campos, esse show aqui, ó, tá vendo? Solta o áudio aí, diretor, pra gente poder mostrar um pedacinho do show. Como é que é? Gosto de fazer um potro se cortar na minha chilena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Esse show para sua cidade é muito fácil. É só você ligar no 0800-887-117. Não, esse é o telefone do esse é o telefone do Magneto. O telefone do Ivan. Para você levar o show do Padre Alessandro Campos. É que eu tô com o telefone da Magneto na cabeça. Para você levar o telefone do, para você levar o show do Padre Alessandro, é só você ligar pro Ivan. 0 operadora 11 99613-1215. É o telefone que está aí no rodapé da sua televisão. Esse telefone não é para as velhas ficar enchendo o saco do Ivan. É só para atender contratantes que querem contratar show. Tá bom, gente? 0 operadora 11 99613-1215. Quando o vento me esparramando a melena, pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Essa é a moda gaúcha. E ele tá aqui, olha lá. O que é vinho e o que é vão. Um cone e outro chifrudão. Me sinto, nasci na pampa azulada, ainda minha terra eu sou. Estampa de índio campeiro que foi criado em galpão. Gosto do cheiro do campo e do sabor do chimarrão. E de dobrar o boi bravo afiado nos dias de marcação. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Deixa eu, inclusive, aproveitar a oportunidade para poder mandar você embora. Você pode se retirar. Isso, pode desplugar a sua sanfona. Porque você tem que pegar o ônibus para ir embora daqui a pouco, né? Você vai para Minas Gerais. Para onde é que você vai? Hoje vai para BH. Tá certo. Vai com Deus, Nossa Senhora. Não volta mais. Isso. E não volta nunca mais. Isso. Se você quiser fazer um favor, se não for te atrapalhar, não precisa voltar mais não, tá bom? Porque se para você vir num programa, poder ficar só um pedacinho, poder ter que ir embora, que tem que pegar ônibus... Então, já chega atrasado, ainda levar, né, o cachê inteiro. Já chega atrasado, né, isso, chega atrasado, vai embora mais cedo, recebe o cachê.
Então você faça um favor, pega a sua sanfona, x pra fora, pode pegar, pode ir embora. Isso, x pra fora, pega o seu banquinho e saia de mansinho. Vai com Deus, tá bom? Porque eu quero falar, como é que é a música dele? Padre Alessandro perguntou, você não acertou? Pegue o seu banquinho e saia de mansinho. Tchau. Aliás, eu quero mais uma vez agradecer aos presentes que eu venho recebendo toda semana na minha caixa postal e colocar aqui mais uma vez o endereço para você que ainda não tem o endereço da minha caixa postal. Esse aqui é o endereço da minha caixa postal para você mandar a sua carta, para você mandar o presente, para mandar o dinheiro, o ouro, o carro, o porco, galinha, pode mandar tudo para a caixa postal. Padre Alessandro Campos, endereço caixa postal 394, CEP 08710, 971, Mogi das Cruzes, São Paulo. Tá bom? Esse é o endereço oficial para você mandar para o Padre Alessandro a sua carta, o seu presente, o seu mimo e para você escrever. Agora eu vou falar uma coisa para vocês. Eu estou recebendo carta, mas não estou recebendo livro. Tem gente que está mandando carta com 10 páginas. Não dou conta de ler. Entendeu? Então vamos tentar resumir mais um pouquinho para me ajudar, tá certo? Porque senão eu vou ficar o dia inteiro lendo um livro da vida de um monte de gente. Tenta resumir um pouquinho essa carta aí, pelo amor de Deus. De novo, Felipe, vai lá. Distante, sou um boiadeiro errante que nasceu naquela serra. O meu cavalo corre mais que o pensamento, ele vem num passo lento porque ninguém me espera. Tocando a boiada, eu vou cortando estrada. Tocando a boiada, eu vou cortando estrada. Vai lá, violeiro. Toque o berrante com capricho, Zé Vicente. Mostre para essa gente alterosas. Pegue no laço, não se entregue, companheiro. Chame o cachorro, chame o cachorro campeiro, que esta vez é perigosa. Olhe na janela, que linda donzela. Passar, vou cumprir a minha sina. Lá na baixada quero ouvir a siriema pra lembrar de uma pequena que eu deixei lá em Minas. Ela é culpada, eu viver nas estradas. Quem tem que cantar isso é você, neguinho. Ela é culpada, de eu viver nas estradas. O rio tá calmo e a boiada vem nadando. Olha aquele boi berrando, Chico Bento corre lá. Lasse o mestiço, salve ele das piranhas. Tire o gado da campanha pra viagem continuar.
destino a Goiás, ao meu boi. Deixei Minas Gerais, eu morro por ela e a ausência dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina, minha estrela de ouro. Vai lá. Sobre a viagem. Meu Deus, onde está agora a mulher que amo? Será que está sozinha ou acompanhada? Só sei que aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela. Vou me entregar em seus braços, deixar bem fora.